Mestres e mestras, bem-vindos aí a mais um vídeo do nosso canal. E hoje eu trouxe uma novata na minha carteira. Passou por todos os meus filtros como uma ótima empresa e que vai fazer parte da minha carteira por muitos anos, assim espero. Tá legal? Mas antes de começar esse vídeo, meus amigos, deixa o seu like, deixa o seu curtir aqui, que me ajuda bastante. Tá legal? Bom, meus amigos, a novata é a OdontoPrev. Tá legal? Faz parte aí do setor de saúde. Como vocês sabem, eu gosto muito do setor de saúde, considero um setor muito promissor. Se você quiser saber todas as empresas que eu invisto de saúde, e não só de saúde, como a minha carteira completa, clica no card aqui em cima para você ter acesso a todas as ações que eu invisto hoje, tá legal? E por que que eu gosto do setor de saúde, meus amigos? O ser humano vem cada dia mais tendo aí uma expectativa de vida mais longa, tá ligado? Se o ser humano vivia aí até 60 anos, passamos para 70 anos, daqui a pouco 80 anos, 90 anos, com as novas tecnologias, novos medicamentos, enfim. E quem tem muito a se beneficiar com isso? As empresas de saúde, meus amigos, tá legal? Porque quanto mais os idosos vivem, digamos assim, eles consomem muito medicamento de farmácia, exames de laboratórios clínicos, hospitais, serviços odontológicos, e é isso que nós vamos falar aqui hoje, tá legal? De serviços odontológicos, a maior operadora de serviços odontológicos aqui do nosso país, tá legal? Vamos pro vídeo! E quem é a OdontoPrev? Talvez você não tenha ouvido falar, talvez sim, mas não teve muitas informações, tá legal? Vamos lá, quem é a OdontoPrev? A OdontoPrev é uma empresa de capital aberto desde 2006. Ela é líder em planos odontológicos em toda a América Latina, com mais de 7 milhões de beneficiários. A rede de cirurgiões dentistas da OdontoPrev é especializada com aproximadamente 29 mil credenciados. A companhia é listada no novo mercado da B3, participa do índice britânico FTSE for Good e é uma das quatro empresas brasileiras integrantes da carteira global da Bloomberg GI 2020 e tem prática de distribuição trimestral de resultados e acionistas de mais de 30 países. Volta para mim! E o que é legal, meus amigos? Eu trouxe alguns gráficos aqui e informações para que fique mais claro para você. Tá legal? Vamos colocar aí na tela. Olha esse comparativo que legal. Entre Brasil e Estados Unidos, apenas 13% dos brasileiros têm plano odontológico contra 78% dos americanos. Isso mostra o quê, mestre? Mostra que a gente tem muito a crescer ainda no Brasil frente aos planos odontológicos. Cada dia mais os planos odontológicos ou os serviços odontológicos ficam aí mais acessíveis via o convênio, via o plano da OdontoPrev. Isso porque, meus amigos, a OdontoPrev consegue atender pessoas que não têm condições financeiras de ter um bom serviço, tá legal? Agora vamos colocar aqui outra tela para vocês, comparativo de planos médicos e odontológicos, a sua evolução desde 2006. Se vocês perceberem, olha isso, planos médicos hospitalares desde 2016, ele vem lateralizando, tá bom? Agora olha o plano odontológico. Se a gente comparar desde 2006, ele é uma escadinha, tá bom? E ainda estamos longe ali de ter o mesmo comparativo aqui no gráfico, tá legal? A gente vê que a escadinha de odontológico vem subindo, enquanto a de médicos hospitalares, no caso de convênio de saúde, já deu uma estagnada, tá legal, meus amigos? E agora vamos colocar mais uma tela aqui para vocês, meus amigos. Maiores planos odontológicos do Brasil em receita anual e vidas. Tá legal? Olha isso, OdontoPrev na frente de todos com muita diferença, em ambas comparações, tanto na receita como no número de vidas, tá legal? Nós temos aqui receita de OdontoPrev, 1,7 bilhões de reais a 1.642 milhões de reais e depois vem outros bem abaixo. Se a gente colocar aqui o número de vidas, temos aqui OdontoPrev 7.510 vidas e depois, em segundo lugar, a Rappi Vida com 2.929. Então, prova aí que a OdontoPrev, em questão de planos odontológicos, né, empresa de serviços odontológicos, ela vem aí como líder disparado, tá legal? E já provei para vocês que o setor também vem em crescente. E agora,
Ficou legal para você entender o tamanho do Odontoprev? Ou não ficou ainda? Vamos trazer aqui mais um comparativo para vocês, tá legal? O que, que eu fiz? Eu peguei aqui uma tela onde nós temos a soma das empresas que têm serviços odontológicos de convênio de saúde e também convênios de saúde hospitalares, tá legal? Por exemplo, nós temos aqui a Hapvida, que tem os dois produtos na sua carteira, tá legal? Vamos comparar agora com a Odontoprev, coloca na tela. E nós vemos aqui, meus amigos, um dado do segundo trimestre de 2020, tá legal? Que foi o que eu consegui buscar para vocês. Nós temos aí o número de beneficiários. Odontoprev, 7.189. Juntando seguro dental e médico, a Hapvida tem um total de 6.266, depois vem a Notre Dame com 6.100, tá legal? Ou seja, somando as empresas aí, odonto e saúde, no caso o médico, não supera o número de beneficiários da Odontoprev, tá legal? Mais uma telinha aqui para vocês que eu trouxe, a questão da liderança em todas as regiões do país. A Odontoprev, ela é líder no número de vidas de usuários na região Sudeste, Sul, Centro-Oeste, Norte e Nordeste. É fantástica a empresa, muito efetiva e por isso hoje faz parte da carteira Mestre da Riqueza. Mas mestre, eu falei com meu dentista falou, eu não gosto da Odontoprev, a Odontoprev paga muito mal, paga valores baixos, e aí eu vou te explicar, meus amigos. A Odontoprev, ela presta um serviço para empresas e corporações que oferecem aos seus funcionários que fazem uso, tá legal? Ou às vezes o funcionário já tem o seu dentista particular, mas normalmente o funcionário daquela empresa utiliza o serviço Odontoprev para não gerar custo mensal ali para sua família ou para ele mesmo, tá legal? Outro ponto, a Odontoprev também, quem contrata a Odontoprev, nem sempre pode ser atendido, claro, por aqueles dentistas mais caros do Brasil. Tá bom? Então esses dentistas obviamente não trabalham com o Odontoprev, tá legal? O Odontoprev, ela vai oferecer um bom serviço para pessoas que podem pagar um ticket menor, tá legal? Esse é o foco aí da Odontoprev. Então às vezes não se baseie na visão do seu dentista, se baseie na questão dos investimentos, na questão dos balanços e na entrega da empresa. E falando sobre a questão da entrega da empresa, meus amigos, vamos falar agora do balanço, tá bom? Então vamos lá. A Odontoprev registrou lucro líquido de 83,6 milhões no quarto trimestre de 2020, tá legal? O valor representa alta de 16,6% em relação ao mesmo período de 2019. E no acumulado de 2020, o lucro somou 361 milhões de reais, uma alta de 26,8% no comparativo anual. E agora nós vamos falar um pouquinho da rentabilidade, vamos olhar o gráfico e os indicadores da Odontoprev, para que você saia aí 100% solucionado suas dúvidas sobre Odontoprev. Tá legal, meus amigos? Bom, a empresa ela tem 100% de sistema de tag along, ótima notícia, e ela tem 44,8% de free float, ou seja, 44,8% das ações estão negociadas no mercado, ou seja, ela tem boa liquidez. Se você precisar comprar e vender, vai ter pessoas comprando e vendendo ali o tempo todo as ações da empresa, tá legal? Bom, mas antes da gente olhar o gráfico e a rentabilidade, aproveita para se inscrever no meu canal, já ativa o sininho também para que você possa saber todas as novidades e não perca oportunidades que as pessoas vêm aqui junto ao meu canal sendo avisadas. Por exemplo, um vídeo de Vale que eu fiz, no dia seguinte subiu 8%. Quem viu no tempo certo aproveitou a oportunidade. E agora vamos ao gráfico. Eu selecionei aqui o gráfico dos últimos 5 anos. Vamos colocar na tela aí para você. Bom, meus amigos, tá aqui, ó. 9 de 3 de 2016, a empresa valia R$ 9,30, tá bom? Aí nós vemos que a empresa veio subindo, subindo. Chegou aqui no período de pré-pandemia, quando a empresa estava voando, dia 23 de janeiro de 2020, a R$ 17,74. Praticamente aí ela dobrou de valor, tá bom? Nesse período. Bom, mas durante a pandemia o que aconteceu? As pessoas ficaram em casa, acabaram não fazendo uso aí de serviços odontológicos, algumas empresas fecharam, pararam de contratar serviços na empresa de odontologia e claro que a Odontoprev também sofreu um pouquinho frente à sua cotação, porque frente ao seu balanço a empresa foi muito resiliente, tá bom? Então vamos lá, dia 5 de 1 de 2021 a empresa estava R$ 15,30, ela caiu um pouquinho aí, né, entre janeiro 2020 e janeiro 2021, porque nós tivemos a segunda onda do Covid
e a empresa, claro, também sofreu um pouquinho, tá bom? E agora aqui em 10/4/2021, a empresa está em R$ 12,20, ainda longe do pico de alta dela de R$ 17,74, que era o ritmo pré-pandemia. Quando tudo tiver solucionado, a ideia é que a empresa, apresentando bons resultados, consiga voltar ao normal. E aí eu coloquei mais uma tela aqui para vocês, que é a questão da receita. Olha a receita da empresa de 2016 para 2020, meus amigos. É uma linha crescente, parece uma rampa, na verdade. Parece uma pista de skate, mas para cima. Então a receita da empresa veio aumentando muito. A gente tem que olhar com muito carinho. E agora nós vamos olhar os indicadores da empresa. Vamos lá, olha lá. De 2016 para 2020, a empresa dobrou seu patrimônio líquido. A receita líquida da empresa também em crescente, fantástico. O lucro líquido também, nós tivemos um lucro líquido maior aqui em 2017 por operações pontuais da empresa, mas olha que ela sempre vem crescente, não teve problemas desde 2016. Margem líquida da empresa 20%, ROI 30%, um ótimo ROI. E olha que legal, a empresa tem 737 milhões de caixa e não tem dívida, a dívida dela é zero. Dívida zero. Qual empresa no Brasil hoje tem dívida zero, meus amigos? Tá legal? Bom, antes de falar os próximos indicadores, volta pra mim. Quero pedir que você se cadastre no meu Telegram. Vou deixar o link aqui embaixo, meus amigos. Lá eu falo pra vocês as compras e vendas que eu faço, entre outros assuntos do mercado. Tá legal? E agora vamos continuar colocando os indicadores pra você na tela. Preço sobre lucro da empresa está em 19,58, ou seja, o PL. P sobre VP, preço sobre valor patrimonial, 5,88. Me mostra que a empresa ainda está com bons indicadores. Dividend yield, 5,2%, um ótimo dividend yield. E a dívida bruta sobre o patrimônio líquido? É zero, meus amigos. É zero, porque a empresa não tem dívidas, tá bom? Então, fica aí com o indicador zerado, ótimo indicador zerado, tá bom? E aí, o que, que você achou da Odontoprev? Vale a pena investir, não vale a pena investir? Você já investe? Deixe o seu comentário aqui embaixo e vamos conversar. Tá legal? Um grande abraço, investidor!